parte deste filme vai ter que ser novamente filmada porque vocês sabem, lá atrás aquilo não era suposto passar-se. Enfim, vou ter que voltar a filmar um bocado, juntar o que já existe, fazer então algo decente. A vida é assim. Tinha previsto, mas o ser humano é uma gibardice, é só ter a porcaria canídia. Vamos lá aqui ver como é que está este caminho. Como é que ele está hoje? Enfim. Menos conversa e mais serviço. Depois para lá, não sei. A ver ali, talvez. Lá então. Boa tarde. Uma espécie de bala, o que é aquilo? Está um bocadinho para o miserável este caminho.
Vou-vos aqui mostrar num instantinho para onde é que a estrada ia antigamente. Se tiverem ainda energia nas pernas para isso. Ia por aqui, até esta casa. Ia por ali. Oh, olá! Até conseguem ver o gatito? Está no escuro a imagem. O gatito, eu não sei. Ia por aqui a estrada. E por aqui adiante. Há muitos, muitos anos. Muitos, muitos anos. Só daí eu por aqui. Isto agora é um canavial.